A premissa do filme norueguês Good Boy é muito boa e instigante, afinal é uma situação bem bizarra e perturbadora, porém o filme perde muitos pontos a não ter um roteiro que sustente a premissa, o que ocasiona em momentos desnecessários, convenientes e irreais. Claro que um filme não precisa necessariamente estar 100% pautado na realidade, porém Good Boy consegue a façanha de pegar um filme que poderia ser trabalhado de muitas outras maneiras mais interessantes e joga boa parte de sua originalidade no lixo a não desenvolver boas sacadas de roteiro. Obviamente o filme tem pontos positivos, como a atuação dos protagonistas, principalmente da protagonista que é bastante expressiva e do bilionário que sabe mostrar uma mudança abrupta de personalidade. E toda essa situação envolvendo perigo é realmente instigante. Dito tudo isso, é um filme que poderia ter entregado muito mais se tivesse trabalhado melhor o seu roteiro. Poderia ter se tornado um jovem clássico moderno, porém a mediocridade vai fazê-lo nadar no mar do esquecimento.